Olá pessoal, bem-vindos para mais uma quinta-feira de trabalho aqui na nossa roça, na roça do Agro Nosso. Hoje é dia de plantar beterraba aqui, continuar o trabalho de ontem. Seu Zé, a presença ilustre do Alessandro Abraão ali também, que está limpando nossos canteiros de alface. E vamos lá, logo cedo, terminar de botar essas mudas de beterraba para a terra. Essa parte do canteiro aqui já enchemos de muda. Alface crespa. 1, 2, 3, 4 canteiros. E o restante da beterraba. Aqui tem 10 bandejas de beterraba. 200 mudas cada bandeja. 2.000 beterraba. Até plantamos bastante. Já estou vendo ali com o Alessandro também já para pedir mais muda para quinta-feira que vem, porque o trabalho aqui não pode parar, hein? Vem com nós! Está nivelado aqui no canteiro aqui. Está nivelando o canteiro aí, Alessandro? Para a gente poder jogar o jeito e começar a plantar as mudas de dentro. Legal, terminamos lá, agora viemos para cá. O Alessandro e o pai dele finalizando aqui os canteiros, para nós terminar de plantar essas mudas de alface crespa aí. Vai sobrar canteiro, hein, Alessandro? Pai, tem canteiro aí. Tem quantas bandejas lá? 1, 2, 3. Umas 5 lá? Foi plantada quantas? 3? 3? Foi plantada 3, sobrou 7 então. É 15 bandejas? São 15? Esse então sobrou 12 ainda. Tem bastante então, hein? Então, tem trabalho pra Dedéu. Vamos lá. Trabalho finalizado, plantei todas as mudas, hein? Eu, Alessandro, seu Zé. Tá aí, ó. 1, 2, 3, 4 canteiros e meio de alface crespa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 canteiros e meio de beterraba. Foi bem produtivo nossa manhã aqui hoje. Aqui estão os restantes dos alface crespo. Aqui deu bastante, hein? Lá são 4 canteiros e meio. Aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 canteiros. 15 canteiros de alface crespo. Lá, 4 canteiros e meio. 19 canteiros e meio de alface, hein? Vamos ver quantos dias aí, em média, 35 dias para o alface ficar bom. Então, em 35 dias teremos bastante alface crespa, hein? Para quem não conhece nossa roça, tá aqui, ó. Ela vai até lá na casa. Aí tá a nossa plantação de alface americana, escarola.
Tem tudo lá, lisa, crespa. Aqui os canteiros no, praticamente no meio da roça. E nas árvores lá fica o final da roça lá. Vou dar uma olhada nas escarolas que eu plantei lá no fundo. Vamos ver como é que tá. Aqui o mato tá grande na horta. Joguei aqui um mata-mata. Daqui a pouco esse mato vai murchar aqui. E aqui vamos plantar tudo, hein? Aqui também, ó, tinha uns canteiros prontos, mas o mato tomou conta. Aí, ó. É uma mataiada danada. Daqui a pouco passar tubata aqui. Logo, logo tá parando a chuva. Deixar tudo cheio. Aqui as escarolas do fundo. Ó. Pouquinho de mato, mas vou tirar aqui entre hoje e amanhã pra dar uma limpada aqui. Mas as escarolas pegou bem, hein? Muito bem. Aqui o finalzinho da nossa roça. Ali o mato também que tem que dar um jeito. Tá aqui, ó. Terra tem, hein? Ou se tem. Um abraço para vocês aí. Sigam nossas redes sociais. E até amanhã. Valeu!